Hoje no JU Primeira Edição, o Departamento de Trânsito de Lajeado vai encaminhar lei para a Câmara sobre Uber. Estudantes de medicina fazem trote solidário para incentivar doação de sangue e arrecadar alimentos. Secretaria da Saúde faz ações no dia do aleitamento materno e ainda eleições 2018 é tema de palestra. Essas e mais notícias a partir de agora. Olá, boa tarde. O prefeito de Estrela, Rafael Malman, está na capital federal para tentar fechar a negociação com a União e garantir a municipalização do Porto Fluvial de Estrela. Na quarta-feira e ontem, o gestor participou de reuniões na Secretaria Nacional de Portos, mas ainda não há previsão para finalizar todo o trâmite burocrático. Em 21 de abril, o aplicativo Uber liberou o serviço para Lajeado, mas para que seja legalizado, precisa de regulamentação municipal. Em março desse ano, o presidente Michel Temer sancionou sem vetos a lei que regulamenta os aplicativos de transporte privado de passageiros no Brasil, como o Uber. Apenas no Rio Grande do Sul, são cerca de 30 mil profissionais cadastrados. Mesmo com a regulamentação da Lei 13.640, cabe aos municípios discutir a permissão. Tem 30 dias que a gente vem ajustando o projeto de lei, a gente pegou modelos de outros municípios e agora nosso jurídico já concluiu ele. E agora vamos remeter ao prefeito municipal para dar mais uma avalizada e bem provável que na semana que vem a gente está remetendo ele à Câmara de Vereadores, porque aí sim vai ter uma discussão lá dentro da Câmara de Vereadores também, com algumas emendas ou não, as classes vão se mobilizar para verificar da melhor forma de regulamentar o Uber no município de Lajeado. O Departamento de Trânsito de Lajeado, coordenado por Carlos Kaiser, finaliza o projeto de lei para regulamentar o serviço. Por enquanto, não há determinações para o serviço de transporte remunerado em Lajeado. Hoje, atualmente, o Uber ele é ilegal, a gente está monitorando, sim, a situação toda, mas a gente tem pressa para que seja regulamentado, até porque muitas pessoas vieram até o Departamento de Trânsito solicitar como é a forma de poder se cadastrar, de fazer seu alvará municipal para poder trabalhar. Então a gente tem agora um pouco de pressa, porque a gente vê que tem algumas pessoas interessadas no sistema e a gente tem que, assim, encaminhar o projeto de lei para a Câmara de Vereadores, aprovar e, assim, regulamentar todo o serviço. Depois do projeto aprovado pela Câmara, quem deseja trabalhar através do aplicativo precisa seguir algumas exigências. Comparecer no Departamento de Trânsito, vai ter que fazer um alvará municipal e aí vai ter algumas normas, né? Também não é qualquer veículo que vai poder entrar na frota, tem que ter uma idade de no mínimo 5 anos e alguns critérios que tem dentro do alvará municipal, que é como CNH, folha corrida e assim uns outros requisitos que tem o projeto de lei. Tem que passar no Departamento de Trânsito, fazer a sua inscrição e será avaliado e assim feito o alvará para a pessoa poder trabalhar no Uber. A inflação percebida pelas famílias de baixa renda passou de 1,52% em junho para 0,25% em julho, de acordo com a Fundação Getúlio Vargas. Com esse resultado, o índice de preços ao consumidor, que mede a inflação para as famílias entre 1 e 2 salários mínimos e meio, acumula alta de 3,29% no ano e 3,53% nos últimos 12 meses. Estão abertas as inscrições até o dia 10 desse mês para o processo seletivo simplificado de monitor de creche, com 4 vagas imediatas para a função. O salário para 30 horas de trabalho semanal é de R$ 1.531. O interessado deve ter o ensino médio completo na modalidade normal. As inscrições devem ser feitas no Departamento de Recursos Humanos da Prefeitura. E a seguir, a Secretaria da Saúde faz ações na Semana do Aleitamento Materno. A Semana Mundial do Aleitamento Materno começou o dia 1º e se estende até o dia 7. Em Lajeado, ações são feitas com a comunidade para comemorar e falar da importância dessa data que faz parte do Agosto Dourado. Na Semana Mundial do Aleitamento Materno, um alerta sobre a importância da amamentação. O leite da mãe ainda é o alimento mais completo para a criança. Incentivar, apoiar, né, e reforçar a importância do aleitamento materno e todos os assuntos que são pertinentes a ele, né?
para ele ser também efetivo, ter sucesso, e a gente realmente está com a função de apoio. Segundo a Organização Mundial da Saúde, é importante que o leite materno seja o alimento exclusivo dos bebês até os 6 meses de vida. Considerando que esse leite vai ter importância tanto no desenvolvimento da nutrição da criança, né, mas também no desenvolvimento cognitivo, né, na questão do fortalecimento de vínculo da mãe com o bebê. E a gente sabe que o leite materno é o único leite, né, que a fórmula não consegue alcançar, a questão da parte de imunização. A gente diz que o leite materno são as primeiras vacinas que o bebê recebe, né? Principalmente o colostro, que é aquele leite inicial, onde muitas mães ou familiares pensam, ah, mas é só uma aguinha. O leite dos primeiros dias é realmente aquela aguinha, né, que é o colostro, que vai ter esse fator da imunidade tão alto, né? Então ele é assim mesmo e é por isso que se torna tão importante. Da parte de desenvolvimento orofacial, a parte de até da fonoaudiologia, né? Então a amamentação tem essa diferenciação. Hoje de manhã, no centro da cidade, a Secretaria da Saúde de Lajeado distribuiu materiais educativos para a comunidade. A hora do mamaço voluntário é amanhã, das 3 às 5 da tarde, no Parque Professor Teobaldo Dick. Algumas unidades têm organizado até o trono da amamentação, né? Promovendo a amamentação das mães que estão ali participando, rodas de conversa, né? Orientações de sala de espera. Então a gente vai ter um momento especial também que elas são presenteadas com alguns mimos, né? E realmente assim, incentivando, chamando não só a mãe, mas assim a família, né? Que a gente sabe que não é só a mãe que precisa ter essa vontade da amamentação, então toda a família é importante, né? O pai, os avós, né? Os vizinhos, os familiares. Quão importante que essa mãe, quanto apoio ela precisa nesse momento. Mas nem sempre é tranquilo começar a amamentar. Podem surgir alguns desafios. Procurar ajuda nessas horas é fundamental. Os primeiros dias podem ser bem difíceis. Uma mãe que não tenha um mamilo, né, propriamente, ele pode estar engurgitado, que é viradinho para dentro, ou a criança também precisa se habituar, tanto a mãe quanto o bebê, se habituar, a gente diz assim, se conhecerem para essa amamentação, né? Então, vai depender da pega, pode doer, pode demorar um pouquinho mais o leite para descer, se o leite está produzindo muito, a criança está dormindo talvez um pouquinho mais, ou a pega não está adequada, pode sim doer, pode ficar, pode dar, né, pode... A gente chama da mastite, que a mama pode ficar bem cheia de leite. Acontece porque a mama fica muito cheia de leite, não está sendo esgotada. Então, por isso que a gente sempre diz que as unidades de saúde estão de portas abertas para receber essa mãe, esse bebê, para estar auxiliando nessas orientações. Porque esses são os primeiros dias que vão depois repercutir no sucesso dessa amamentação. Isso tudo vai ser importante. E com isso, a mãe fica bastante atarefada. Então, é um momento de apoio mesmo, por isso a gente fala tanto de apoio. Porque vai ser isso, né? Dar atenção para essa mãe que está se dedicando exclusivamente a esse bebê. Agora falamos do e da atuação de áreas de instabilidade sobre o estado, sobre a porção norte do estado, deve chover nas próximas horas. Para amanhã, a previsão é de sol com nuvens no vale. As instabilidades continuam atuando sobre o território gaúcho e continua ainda a chance de chuva localizada para amanhã. Veja as temperaturas para amanhã no Vale. Univates tem 12 opções de cursos de pós-graduação lato sensu para o segundo semestre. Eles são concentrados nas áreas de gestão e negócios, saúde, economia criativa, educação e humanidades, engenharias e direito. Os cursos de pós-graduação têm duração média de 2 anos e começam em setembro. Inscrições pelo site univates.br/pós-graduação. Já quanto à graduação, essa é a última oportunidade para ingresso em cursos presenciais da Univates ainda nesse semestre. Interessados em acessar uma vaga podem agendar a prova de redação ou pedir ingresso via nota da redação do Enem dos anos de 2009 a 2017. O procedimento é pelo site univates.br/vestibular. Vale lembrar que as vagas dependem da procura dos candidatos e o prazo termina hoje.
Calouros e veteranos do curso de medicina da Univates fazem hoje e amanhã mais uma edição do Trote Solidário. Durante a manhã, teve doação de sangue no Hemovale. Amanhã, arrecadação de alimentos em vários mercados da cidade. Em 2017, 703 acadêmicos doadores de sangue participaram do Trote Solidário em todo o estado. Foram 33 toneladas de alimentos arrecadados. Em Lajeado, 3,5 toneladas. Tudo isso faz parte de uma ação dos cursos de medicina do Rio Grande do Sul. É muito importante, visto que cada tonelada de alimento arrecadado alimenta 2 mil pessoas por dia e cada bolsa pode salvar até 4 vidas. Então é muito importante com o objetivo do CIMERS, que é a luta pela vida. Como todas as outras edições, o Trote Solidário se organiza em 2 dias, uma sexta-feira e um sábado. Na sexta-feira, nós organizamos as doações de sangue aqui no Hemocentro e no sábado é feita a arrecadação de alimentos nos mercados do município de Lajeado. Eduardo está no quinto semestre do curso de medicina da Univates. Para ele, essa ação é fundamental. É uma maneira de humanizar os acadêmicos. É muito importante para o aluno também poder ver o quanto as pessoas necessitam e o quanto uma simples ação assim, ó. Semestre passado, nós ficamos um sábado nos mercados e a gente conseguiu 3 toneladas de alimento. É um sábado que o aluno tira para poder ajudar o próximo e a ação é muito grande, né? Então é muito bom para o aluno nesse sentido, dele ter uma noção de que um pequeno trabalho que ele pode fazer pode causar uma ação muito grande na sociedade, né? Já Luísa é a diretora do núcleo acadêmico do Sindicato Médico do Rio Grande do Sul. E aí é muito bom porque tem todo um marketing em volta, a propagação é enorme nas redes sociais, para que todo mundo possa vir doar. Aí acaba sendo uma gincana entre as faculdades, com o objetivo de arrecadar mais sangue e salvar mais vidas, já que cada bolsa salva 4 vidas. Então, a propagação é enorme. Eu acho muito importante isso para todo o estado. O projeto é o início da aproximação desses acadêmicos com a saúde. É um trote diferente, que além de receber novos alunos, é modificador na vida de várias pessoas. Ah, essa ação é incrível. Portanto, muito para os alunos, porque eles entram na faculdade de medicina e eles já têm uma grande oportunidade de causar uma boa ação, que é doar sangue, que é arrecadar alimento, que é fazer o bem ao próximo, que é um dos grandes princípios da medicina, como para o município de Lajeado. A população se sensibiliza muito em ajudar a doar alimentos e participa muito da causa, e essa causa beneficia muito as famílias da região que precisam, né? Só lembrando que amanhã é dia de arrecadação de alimentos em alguns supermercados da cidade. O Festival Barulhinho Bom, promovido pela Univates, está com inscrições abertas. O evento envolve apresentações musicais individuais e tem 3 categorias. Estudantes da Univates ou do ensino médio que possuam o cartão Explore, professores e funcionários e ainda diplomados. O festival vai ser em 29 de setembro no Teatro da Univates. As inscrições são de graça e podem ser feitas até 13 desse mês pelo site univates.br/barulhinhobom. E a seguir, eleições 2018, é tema de aula inaugural do curso do Centro de Ciências Humanas e Sociais da Univates. Começamos esse bloco falando de esporte. Depois de perder por 5-3 para o Atlântico de Erechim fora de casa, a LAF se prepara agora para enfrentar a CBF no Complexo Esportivo da Univates. Nesse momento, a equipe de Lajeado está na 9ª posição com 14 pontos. 4 vitórias, 2 empates e 8 derrotas. Já o time de Carlos Barbosa é o líder com 35 pontos. Próximo sábado é dia de encerramento do Campeonato PIA 2018. Falta apenas uma rodada para o término da competição, que é o maior campeonato de futsal infantil do Brasil. A final vai contar com 32 jogos, sendo 14 para disputar o terceiro lugar e 18 para a primeira colocação da competição. A premiação com troféus vai ser para os 3 primeiros times vitoriosos de cada categoria e haverá entrega de medalhas para todos. Escolas de ensino médio das regiões dos vales do Taquari, Rio Pardo e da Serra Gaúcha podem se inscrever na 12ª edição dos Jogos Escolares do Ensino Médio Joguem. A competição vai ser nos meses de setembro e outubro no Complexo Esportivo e no Estádio Olímpico da Univates. E agora falamos de política. Ontem foi a aula inaugural do Centro de Ciências Humanas e Sociais, o CCHS da Univates, no Teatro da Instituição. O tema principal foi eleições.
O tema do encontro foi pensado tendo em vista as eleições desse ano no Brasil. O evento apresentou e abriu espaço para a discussão de questões atreladas ao contexto político nacional, procurando contextualizar os campos partidários, o pensamento político brasileiro e vinculando a isso questões atuais relacionadas ao processo eleitoral. Porque eu pretendo fazer uma abordagem estrutural, né? Quer dizer, normalmente quando você vai falar de perfil, trajetória, tendências político-ideológicas, quando você vai falar em partido, se costuma fazer uma escala, né? Um espectro da extrema esquerda à extrema direita, né? Ou vice-versa, e aí enquadrar os partidos, né? E tentar entender um pouco como é que eles se posicionam. Intitulada Conjuntura Política Brasileira, Pensamentos, Campos e Propaganda. A atividade teve a participação do cientista social e doutor Benedito Tadeu César, do historiador e doutor Luciano Aroni de Abreu e da assessora técnica do Tribunal Regional Eleitoral, Daiane Melo Piccoli. Nós temos hoje 35 partidos registrados, né, e com possibilidade de apresentar candidatos nas próximas eleições. As pessoas dizem, ah, mas é muito partido, não existe, né, um espectro ideológico que comporte 35 partidos. E, efetivamente não existe, né? Mas essa coisa de que muitos partidos, isso é um pouco de um mito que se criou no Brasil. Eu quero lembrar o seguinte, nos Estados Unidos existem cerca de 70 partidos políticos, a última contagem que eu vi eram 74, tá? Ou seja, mais do dobro do que existe no Brasil. Nos estudos de ciência política, de história, enfim, a gente fala dos dois Brasis, né? O Brasil arcaico e moderno, urbano e rural, né? Rico e pobre e assim por diante. Como se nós tivéssemos duas faces de uma mesma moeda que elas não se encontram ou que elas são totalmente antagônicas, baseadas em princípios, inclusive antagônicos. E, na verdade, a questão que eu queria, então, colocar, e essa é uma outra linha de interpretação da ciência política e da história, né, na verdade, que as coisas elas são mais complexas do que essa dualidade. Desde 2006, quando começaram a surgir na imprensa e o Poder Judiciário começou a ter contato com grandes escândalos de corrupção, e paulatinamente foram se mostrando cada vez maiores e em maior número e com uma movimentação financeira muito maior, o legislador eleitoral começou a se preocupar com os altos custos das campanhas eleitorais, com o uso de caixa 2, com a forma de se fazer a democracia no país e para evitar que esses tipos de maldade na política e esse tipo de uso irregular de dinheiro seguisse acontecendo nas campanhas, o legislador se viu obrigado a reduzir as formas de propaganda eleitoral. Mais notícias às 18h30 da noite no Jornal da Univac, segunda edição. Obrigado pela companhia, tenha uma boa tarde e um ótimo final de semana.